Tudo bem com vocês e espero também que tenham gostado imenso do vídeo que vocês acabaram de ver. Basicamente eu partilhei convosco a minha coleção de ténis e sim, eu simplesmente mostrei ténis da Adidas porque basicamente é sem dúvida nenhuma a minha marca favorita de ténis e aquela que eu mais uso e que estou sempre a ver as novidades e a querer ter todos e mais alguns porque eu cheguei à conclusão que eu tenho um pequeno problema e quem está comigo, que deixe aqui abaixo nos comentários e que deixe um gosto neste vídeo, se vocês são completamente loucos por ténis, porque eu falo por mim, tipo, eu estou sempre a querer ver, sempre a querer comprar, é muito mal. Decidi partilhar convosco aqueles que são aqueles, os meus pares favoritos e eu sei que há alguns que estão, tipo, mega sujos, mas eu sinceramente até acho que fica giro, tipo, dá um bocado de personalidade aos ténis e eu sinceramente adoro. Eu já sei que vocês são super curiosos e vão querer saber onde é que vocês podem comprar ténis semelhantes aos que eu vos mostrei ou muito parecidos mesmo e basicamente aquilo que eu vou dizer é podem comprar tudo na loja online da Adidas, que é o site internacional que faz agora envios para Portugal e é muito, muito, muito rápido. Eu encomendei muito recentemente estes daqui e vamos para o meu pai que foram presente de Natal para ele. E eu acho que foi super rápido a chegar, veio tudo impecável, eu não tive problema absolutamente nenhum. E é muito fácil, porque se vocês já estão habituados a comprar ténis e já sabem qual é que é o vosso número e não sentem a necessidade de estar constantemente a experimentar, eu acho que vocês encomendarem online é tipo muito melhor e eu acho que a partir de agora vou passar a fazer isso imensas vezes. Portanto, eu vou deixar aqui por baixo quais é que são as formas de pagamento e por aí fora, tipo, todas as informações que vocês precisam de saber no post do blog, porque eu juntamente com a Adidas consegui arranjar algumas coisinhas para vos presentear, nomeadamente 5 de vocês. Basicamente eu consegui arranjar 3 pares de sapatos e 2 sweatshirts. Os pares de sapatos vão ser do modelo Gazelle, que eu vou-vos mostrar quais é que são. É este modelo aqui. É um modelo recente da marca que basicamente é tipo uma reedição à semelhança daquilo que se fez com o Stan Smith. E eu adoro este modelo. Acho que é muito giro. Fica bem com imensos conjuntos. E portanto, 3 de vocês vão receber um modelo destes. E outras 2 meninas vão receber... ou meninos, whatever. Vão receber uma sweatshirt da Adidas. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste pequeno sorteio que eu decidi incluir aqui, porque é bom para aquelas pessoas que não têm assim tanta oportunidade de poder encomendar online ou poder comprar uns ténis mesmo desta marca, e, ou uma camisola, estou a ver, e pronto, eu acho que é muito fixe e é tipo perfeito para acabar assim 2016 mesmo em grande. E portanto é isto, eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar aqui abaixo nos comentários se vocês gostam de algum tipo destes modelos ou se vocês têm alguns daqueles que eu vos mostrei ou qual é que é o vosso favorito, não sei, deixem-me aqui as vossas opiniões em baixo. Eu espero mesmo muito, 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 muito que vocês tenham gostado. Todas as regras de participação para o sorteio, datas, por aí afora, vai estar tudo aqui na descrição abaixo, tal como no blog, que eu vou deixar um post onde tem todas as informações e mais algumas. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muitos, muitos beijinhos. Amanhã, em princípio, temos um vídeo novo no canal. Espero que sim. Espero que eu consiga gravar tudo a tempo. E é isto. Um grande beijinho. Obrigada por estarem sempre desse lado. E até à próxima. Adeus!